Boa noite a todos. Que a paz de Jesus, nosso Mestre amado, esteja conosco na noite de hoje e sempre. Quando me falam estudiosa da doutrina espírita, me dá até um gelo na espinha. Eu falo, meu Deus, tem tanta coisa para estudar ainda, né? Mas isso que é gostoso, até para trabalhar um tema como a oração, que muitas vezes a gente pensa, nossa, mas já vi tanto sobre isso. Sempre há algo mais, ou para aprender ou para relembrar. E é o que a gente vai tentar fazer na noite de hoje, aprofundar um pouquinho, conhecer a oração do ponto de vista magnético. Como é que ela acontece ao nosso redor? Tá bom? Vamos lá? Bem, muitas vezes a gente pensa assim, ao querer fazer a oração, nos sentimos tímidos diante de Deus, diante da espiritualidade. Será que eu vou pedir alguma coisa, mas eu já tenho tanto? Será que eu mereço? Né? Às vezes a gente não se questiona isso. Puxa, não vou nem fazer oração, Deus sabe o que eu preciso, não é? Mas, vamos pensar um pouquinho sobre isso. Eis que Jesus nos disse assim, lá em Lucas, também nos outros evangelhos, né? Mas esse trechinho é de Lucas. Eu vos digo, pedi e receberei, buscai e achareis, batei e a porta se abrirá. Pois todo aquele que pede, recebe, todo aquele que procura, acha, e todo aquele que ao bater, se lhe abrirá a porta. Abrir a porta é uma expressão bem interessante e no nossos, nos nossos dias é bem emblemático. Nós não conseguimos abrir a porta todas as vezes que alguém bate, pedindo pão, pedindo a moeda, pedindo uma água. Nós temos medo, muitas vezes, não é? Dependendo do horário, à noite, não posso abrir, não é assim? Mas Jesus disse que todo aquele que pede, recebe. E quando ele diz todo, eu interpreto assim: ele não quis dizer pedi, avaliarei e então abrirei. Disse isso? Então vamos tirar um pouquinho fora das nossas crenças usuais a questão do merecimento no que se refere à oração. Porque a oração é fala com Deus e a fala, a conversa com Deus não depende do nosso merecimento. Porque todo aquele que pede será ouvido e receberá. Porque nos diz os bons espíritos, né? Os espíritos do bem, né? Que não há prece sem resposta. Essa é uma frase muito forte. Boa noite. Que está lá nos Mensageiros, né? Narrativa de André Luiz, e quem fala isso é o instrutor Aniceto, explicando a André a respeito da oração. Não há prece sem resposta. Ponto final. Eu gosto muito de prestar atenção em pontuação da frase, né? Então, não teve um vírgula, mas, três pontinhos. Não teve um ponto e vírgula. É ponto final. É uma afirmativa. Não há prece sem resposta. E toda prece impessoal dirigida às forças supremas do bem, delas recebe resposta imediata em nome de Deus. Portanto, não só a nossa prece é ouvida, independente das nossas imperfeições, como também nós recebemos uma resposta imediata, assim nos diz o instrutor Aniceto. Isso faz quebrar um pouco daquela nossa ideia de que será que a minha prece é ouvida? Muitas vezes a gente tem esse questionamento, parece que eu faço oração e ninguém escuta a minha prece. Então eu gostaria muito que na noite de hoje esta frase fosse embora com vocês no coração. Toda prece é ouvida, não há prece sem resposta. Mas vamos lá. É ouvida, vamos lá. Olha que interessante, o Espírito Maria João de Deus, a mãe do nosso querido Chico, na sua obra Cartas de uma Morta, né, em que ele vai mandando as cartas, mostrando, contando ao Chico
o que foi que aconteceu com ela, né? Quais eram as vivências que ela estava tendo na espiritualidade. E ela explica para o Chico que ela trabalha em uma região, lá no plano espiritual, e aquele grupo de colaboradoras tem por tarefa receber as preces aqui da Terra, direcionar, catalogar, enfim, encaminhar para os devidos órgãos responsáveis para tomar as providências. Olha que interessante. Tem serviço burocrático lá em cima, gente. Recebe e-mail, manda e-mail. Mas olha o que ela diz. A nossa especialidade é examinar as preces dos seres terrenos, acudindo às casas de oração. Ela não disse aos espíritas, ela não disse aos evangélicos, aos católicos em específico. E disse mais, ou qualquer lugar onde há um espírito que pede e sofre. Qualquer lugar é lugar para que façamos uma oração profunda ao nosso Pai. Enquanto lavamos uma louça, enquanto fazemos uma caminhada, qualquer lugar, na intimidade do nosso quarto. Até as orações das crianças são tomadas em consideração. Olha isso. Qualquer pedido, qualquer súplica tem a sua anotação particular. Por que eu trouxe esse trechinho? Para ficar claro para nós, definitivamente, que nós somos ouvidos, sim, a nossa prece é ouvida. Alguém recebe o e-mail lá e vai ler e vai ver que providência pode ser tomada em relação àquilo. Ah, mas por que não resolveu o meu problema se eu pedi em prece? Porque a resposta imediata não necessariamente é atender aquilo que estamos pedindo. Como é que funciona isso? Na obra Ação e Reação, de André Luiz, eu uso bastante André Luiz para essa palestra, e eu sou muito fã, né, de André Luiz, sempre recomendo, se possível, estudem toda a coleção A Vida no Mundo Espiritual, que começa em nosso lar e tem ali umas 15 obras maravilhosas. Em Ação e Reação, André Luiz acompanha a história ali do personagem que teve um drama muito difícil para no seu desenrolar ali da trama, não vou contar, que é para vocês justamente lerem a obra. Tá? Mas me tocou sobremaneira, me tocou muito essa narrativa de André, dizendo o quanto aquele personagem estava sofrendo naquele momento, e ele então pediu em oração. E a narrativa dele diz assim: notava-se-lhe o esforço para continuar clamando pela compaixão celeste. No entanto, os soluços embargaram-lhe completamente a voz. Este homem, de tanto sofrimento, naquele momento crucial da sua história, não conseguiu externar em palavras a prece que estava na sua garganta. Tamanho o seu sofrimento. Mas, enquanto isso, vasto jorro de safirina luz fluía do teto, como se a divina bondade respondesse de imediato à comovente súplica. É assim que acontece quando nós elevamos o nosso pensamento ao Pai, buscando socorro, serenidade para o nosso coração. Vamos pensar que isso acontece do teto da nossa casa, quando nós elevamos o pensamento em oração? Assim vemos então o efeito da prece, como acontece com um pronto atendimento. Quando a gente está com uma dor muito forte, terrível, nós vamos para o pronto-socorro. O que que o médico faz ali, né, o plantonista? Ele vai dar um remédio para tirar a dor e depois ele vai te encaminhar para o especialista, para ver o que é que pode ser feito e como será esse tratamento. Assim também a prece, a resposta imediata que nós recebemos, é esse jorro de luz safirina, fluídica, que nos acalma, sereniza e faz com que a gente vá aos poucos colocando as coisas no lugar, para daí pensarmos, com a ajuda da espiritualidade, nos intuindo quais são as melhores atitudes a serem tomadas. E a prece é eficaz também, principalmente,
por uma outra coisa. Quando a luz safirina vem, nós temos aí do alto para nós. Mas olha que informação interessante, Aniceto explica para a gente. Ele diz assim, não se preocupem de ler, viu, gente? Pode deixar que eu leio. Ele diz assim, o espírito, em qualquer forma, pode emitir raios de espantoso poder. Então, nós estamos dizendo que a prece, ela provoca com que a nossa energia vá em busca da espiritualidade superior. Não só a espiritualidade vem enviando a nós a sua energia, como nós podemos ir até lá, através da prece. E ele diz que estes raios divinos, expedidos pela oração santificadora, convertem-se em cooperação eficiente e definitiva. Guardem isso, eficiente e definitiva, para a cura do corpo. Quantas vezes estamos adoentados com algum problema, ou mais grave ou menos grave? E quando contamos com a oração, a medicação faz efeito mais rápido. Temos mais serenidade para esperar a fase da doença, seja lá o que for, ter a sua melhora. E com esta serenidade nós não pioramos o quadro. Porque o que acontece muitas vezes é ficarmos nervosos, irritados, por não estarmos plenos para realizar as nossas atividades e acabamos piorando a doença. A oração tem o condão de revitalizar as nossas células do corpo, para que elas recebam, tenham mais energia, possam reagir mais rapidamente. Por isso, definitiva. Na renovação da alma, sabemos que o nosso trabalho é de renovação na Terra, sabemos que a nossa trajetória é essa de aprendizado e que nós temos que trabalhar para sermos um homem novo, como nos disse o apóstolo Paulo. Mas essa renovação é difícil para nós, porque temos hábitos arraigados de séculos sem fim. Com a oração, nós conseguimos a ajuda dos mentores para nos lembrar das mudanças, dos propósitos que queremos fazer. Nos dar força para resistir às nossas más tendências também. Nos fortalece. E principalmente, eu gosto muito dessa questão, a iluminação da consciência. A prece é fundamental na iluminação da consciência. O que que é isso? Trocando no nosso linguagem do dia a dia. Quantas vezes a gente passa por situações difíceis e nós espíritas sabemos que as situações difíceis vêm para nos ensinar alguma coisa. Aí a gente olha para todo aquele quadro e pensa, eu tenho que aprender o quê? Não é? Eu sou dessas. Gente, mas o que que a vida está querendo? Manda um e-mail, escreve, eu tenho dificuldade para interpretar. Que será que eu, onde que eu estou errando? E quando a gente está nesta dúvida, porque nós queremos acertar, na maior parte das vezes a gente acha que está fazendo tudo certo, né? Mas quando a dor vem é porque nós precisamos melhorar algum ponto. Nessa hora é que a oração nos coloca em contato direto com a espiritualidade próximo dos nossos mentores. E durante o sono, principalmente. Experimentem fazer o teste. Tem uma dúvida, um dilema, não sei o que eu vou fazer, eu tenho que tomar uma decisão, não sei o que eu faço, onde que eu estou errando, como que eu devo lidar com tal situação? Antes de dormir, peça em oração que alguma ideia lhe venha à cabeça. E no dia seguinte, vocês me dizem se alguma ideia não veio, ou pelo menos alguma ideia do que não fazer não veio. Que já é um meio caminho. Então, a prece é uma aliada fundamental, ela funciona, né? O efeito dela na nossa vida é muito prático, nos ajuda a vivermos melhor, a cumprirmos o nosso papel aqui na Terra, né? Nesse aprendizado que buscamos. E muitas vezes em oração,
Nós pedimos proteção contra os males do mundo, a inveja, o olho gordo, não é assim? E olha que interessante, na obra Sexo e Destino, André Luiz explica um trechinho ali que eu achei muito interessante, o que acontece com a personagem, né, que é a esposa do Nemésio. Nemésio é o nome do personagem. E ele diz assim: a esposa do Nemésio mantinha o hábito da oração. Ou seja, o hábito, aquela nossa oração da manhã, da noite, aquele nosso momentinho de estar com Deus. Imunizava-se espiritualmente por si. Olha que interessante. E repelia sem esforço quaisquer formas, pensamentos de sentido aviltante que lhe fossem arremessados. As formas, pensamentos, nada mais são do que o pensamento de todos nós. Nós plasmamos isso na nossa atmosfera fluídica, nós enviamos isso ao outro, captamos isso o tempo todo. E é isso que nós chamamos aí de olho gordo, né? De energia ruim, o clima está pesado, não é assim? E olha só, a proteção não veio necessariamente da espiritualidade para nós, só dependeu simplesmente do hábito da oração. Porque ao habituar-se a esse contato com Deus, a atmosfera fluídica da esposa de Nemésio e de todos nós já se torna mais iluminada. E estando mais iluminada, funciona como uma carapaça. Funciona como um bloqueio fluídico contra as energias ruins dos ambientes variados que frequentamos no dia a dia. Então vejamos quantas ações, quantos efeitos a prece tem na nossa vida, né? Na nossa questão diária. Mas nós falamos de merecimento no começo dessa nossa palestra. Existe uma situação em que o nosso merecimento conta. E nós temos, sim, que prestar atenção nisso, nos esforçarmos. Essa questão é justamente quando nós precisamos fazer uma oração por outrem. Quando nós vamos direcionar a nossa prece para alguém, quem é esse alguém? Talvez um filho adoentado? Talvez alguém muito querido da família, um amigo, um parente, ou que esteja passando por uma situação difícil, um desequilíbrio, e nós queremos ajudar de alguma maneira porque amamos esta pessoa. E como é que funciona a coisa? Essa tela, eu pedi para um ilustrador nosso lá do SEAC, né, do Jornal Momento Espírita, fazer essa ilustração, que é um trechinho do livro, né, do André Luiz, que é Os Mensageiros. Eu mandei a narrativa para ele, ele entendeu direitinho e desenhou para mim. Nessa obra, André Luiz, ele está em nosso lar, ele ainda é um estagiário, né? E ele quer vir à Terra junto com as equipes de socorro para aprender, para ver como funciona o trabalho de socorro aqui na crosta. E ele vem e no meio do caminho, eles fazem uma parada num posto de socorro, lá no meio do umbral, né? E ali eles descansam, revêm as irmãs que são muito amigas dos instrutores, né? Muito queridas. E essa irmã chamada Ismália, ela tem uma atribuição muito, ela e toda a sua equipe de colaboradores ali, uma atribuição muito específica no plano espiritual, naquele posto de saúde, naquele posto de atendimento. Eles socorrem os que dormem. Aí André Luiz, com a sua curiosidade, né, falou assim: como assim os que dormem? E ela falou: vamos lá ver. E então levou André para ver a câmara, onde havia centenas de camas, ou macas, né, vamos entender assim, centenas. Eu imaginei umas 400 pessoas, o livro não especifica muito, mas ele diz centenas de pessoas dormindo num sono extremamente atribulado, com feições cadavéricas, sofredores, auto
hipnotizados. André perguntou, mas por que eles não acordam? E então a irmã explicou, olha, por diversos motivos, eles estão nessa situação de auto-hipnose, ou porque eles acreditam que depois da morte não tem nada, então eles se recusam a acordar, né, desse pesadelo que estão. Ou, na maioria dos casos, eles têm crimes dilacerando o seu coração, ou crimes que hajam cometido ou sofrido. Ou cometeu e não quer assumir, ou sofreu e não consegue perdoar. E aquele sofrimento mantém a pessoa ali, naquele embate psicológico, numa situação de auto-hipnose. E André ficou, né, mas nossa, e como resolver isso? Então a irmã Ismália falou, não tem outro remédio senão a oração. Oração, mas como? A oração é o que vai realmente fazer com que esses irmãos recebam choques magnéticos da energia superior para tentarmos fazer com que despertem. Hoje você vai acompanhar com a gente, ela explicou para André. E André esperou e a gente, né, na expectativa de ver como era. Chegou o horário da oração, todos os colaboradores da casa se colocaram em volta daquele salão gigantesco, né, com as camas no meio. E a irmã Ismália, então, fez uma oração belíssima. Depois eu trago um pedacinho dela e eu recomendo fortemente que vocês leiam em casa. Tem umas duas pagininhas e três páginas de oração maravilhosa. Enquanto a irmã Ismália fazia a oração e todos os colaboradores ali com o pensamento junto da irmã Ismália, e André Luiz, na minha opinião, com um olho aberto, porque ele estava narrando tudo para a gente ali no livro, né? E a pessoa é curiosa, e eu fico me colocando lá no lugar de André Luiz. Falei, quando eu for para o plano espiritual, eu vou querer contar aqui na Terra, então eu vou ficar com o olho aberto para saber como é que está acontecendo. E ele narra o seguinte, a cena que ele viu. Enquanto a irmã Ismália fazia sua oração, flocos fluídicos jorravam, desciam abundantemente sobre todos ali, vindo lá da espiritualidade superior, como flocos de neve, mas flocos fluídicos, pétalas, vamos dizer assim. E ele observou lá de cantinho de olho que esses flocos fluídicos não eram absorvidos pelos que dormiam, mas eram absorvidos pelos colaboradores que estavam ali. E ele percebeu também que quando aqueles colaboradores recebiam aqueles flocos, nem todos eles conseguiam absorver na mesma proporção. E ao absorverem, algo dentro de si, de cada um, transmutava aquela energia e do seu plexo saía um globo de energia, que ele chama de elementos força. E esses globos, então, iam em direção aos que dormiam, carregados do fluido desses irmãos que estavam ali trabalhando. E assim eles conseguiam captar a energia superior. Os globos fluídicos eles conseguiam absorver, jamais carregado da energia animalizada, porque eles estavam muito animalizados. Quando eu digo animalizados, não é no sentido de se tornar animal, mas no sentido de material, né? Matéria, muito próximos à nossa materialidade terrena. Mas nem todos os colaboradores conseguiam emitir esses globos, né, de energia na mesma intensidade e velocidade e até luminosidade. A irmã Ismália era praticamente um Pokémon, né? Pá, pá, aquele monte de bolinha. Mas tinha vários colaboradores ali que não, era pouquinha bolinha, né? E ele, André, disse que ele ficou feliz porque o dele pelo menos acendeu uma luzinha, que ele achou que nem acender ia, né? E ele já se sentiu absolutamente feliz, né? Ele não fala, eu acho que ele não mandou nenhuma bolinha, mas enfim, acendeu e ele já ficou feliz com isso.
E a irmã Ismari nos explica a importância, porquê da diferença de cada um. Na prece encontramos a produção avançada de elementos força. Nós estamos falando de magnetismo, ok? Eles chegam da providência em quantidade igual para todos, mas cada espírito tem uma capacidade diferente para receber. Essa capacidade é a conquista individual para o mais alto. E como Deus socorre o homem pelo homem e a alma pela alma, cada um de nós somente poderá auxiliar os semelhantes e colaborar com o Senhor, com as qualidades de elevação já conquistadas nessa vida. Então, quando nós fazemos uma oração por um irmão, por um filho, por um pai, por alguém que amamos, e pedimos, quando nós vibramos, nós espíritas falamos muito isso, vamos vibrar por uma pessoa que está precisando. Quando nós emitimos a nossa vibração a ela, as nossas qualidades morais é que vão determinar se essa, se esse elemento força, né, como ele diz, é abundante, é intenso, ou é só uma bolinha, ou talvez nem isso. E que frustrante não será para nós querermos tanto ajudar alguém que amamos e não termos elevação moral para isso. Então vejamos que as qualidades, as virtudes evangélicas é que nos ditam quais são os valores morais que a gente tem a desenvolver, a aprender, a exercitar nessa vida, para que a gente possa não só contribuir com aquele a quem amamos, mas aqueles até que não conhecemos, e que futuramente, quando tivermos o coração evoluído o suficiente, saberemos amar, mesmo sem conhecer. Vamos lá. E tem também os efeitos da prece na nossa casa, né? Aniceto explica o seguinte: toda vez que se ora num lar, prepara-se a melhoria do ambiente doméstico. Ele está falando do evangelho no lar, tá? Aquele nosso hábito de estudo do evangelho em casa toda semana. E ele diz assim: o culto familiar do evangelho não é tão só um curso de iluminação interior. Interior, porque estudando o evangelho nos iluminamos, começamos a enxergar caminhos, né, que temos a percorrer. Mas também é um processo avançado de defesa exterior pelas claridades espirituais que acende em torno. Eu fiquei curiosa com essa expressão claridades espirituais, porque eu pensei, será que ele é metafórico, né? É a claridade? E lá na Gênesis, Kardec fala das claridades espirituais de uma forma absolutamente real. Realmente se acende uma luz de uma densidade diferente, não sei, que nós, obviamente, não enxergamos. Mas a espiritualidade, sim. E quando essa luz se forma sobre aquele que ora, sobre a família que ora, ela ilumina de tal maneira que Joana de Ângeles conta que quando, num prédio de apartamentos, um apartamento faz a oração semanalmente e tem essa iluminação, todos os apartamentos são beneficiados. Tamanha a eficácia destas preces. Bem, o que é a prece, então, afinal? Já vimos que ela é ouvida, já vimos que tem resposta, já vimos que a resposta é imediata e de diversas maneiras, né, para o nosso auxílio pessoal ou daqueles a quem amamos. E aí, Aniceto diz uma coisa que, para mim, foi, assim, um divisor de águas do que eu achava que era prece. A oração é comunhão entre Criador e criatura. Vamos pensar profundamente nisso. É união entre o Criador. Quem é o Criador? Deus. Quem é a criatura? Nós. Então, quer dizer que quando eu estou em oração, eu estou me unindo
a Deus. Eu estou com Ele. Eu estou conversando com Ele pertinho de mim. Constituindo assim o mais poderoso influxo magnético que conhecemos. Quando eu li isso, eu fiquei abalada. Eu falei, gente, instrutor Aniceto, da sua alta envergadura moral, conhecedor das leis da vida, da mecânica dos fluidos, de tantas vertentes da espiritualidade, como ela interfere no plano físico. E ele está dizendo que aquela nossa oração velha de guerra é o mais poderoso influxo magnético que ele conhece? Então, de duas, uma. Na verdade, uma. Nós não sabemos, talvez, utilizar todo esse potencial que nós temos na oração. Porque ainda assim, muitas vezes, achamos que a nossa oração não é nem ouvida, não é mesmo? O que está acontecendo, então? Vamos lá, Maria João de Deus nos diz também assim: há orações sublimes que se elevam da terra até o nosso distrito, lá onde ela está trabalhando, lá recebendo as orações. Tão puras elas são, todavia, que atravessam as nossas regiões como jatos de luz, buscando esferas mais altas e mais elevadas. Espera lá, então a minha oração, para eu estar próximo de Deus e conseguir toda essa potencialidade fluídica, magnética, que ela tem, eu preciso ter uma oração assim, sublime. O que é que acontece comigo então? Vamos lá. Por que é que a minha prece parece que não é ouvida? E eis que André Luiz, lá na obra Entre a Terra e o Céu, diz o seguinte: cada prece se caracteriza por determinado potencial de frequência, porque estamos com pensamento em prece, não é? E todos estamos cercados por inteligências capazes de sintonizar com o nosso apelo. Vocês já vão imaginando o que vem por aí. A prece tem ligação instantânea no intercâmbio mental. Ou seja, nós estamos emitindo uma frequência, um pensamento, e existem inteligências que vão captar esse pensamento em todos os níveis. Se a minha prece busca as forças supremas do bem, como nós comentamos, eu tenho uma prece vertical, eu tenho aquela prece sublime, que realmente vai até o Criador, que me aproxima dele, que me torna forte. Porém, muitas vezes, nós fazemos uma prece chamada horizontal. É aquela prece do cotidiano, talvez mais dos lábios do que do sentimento. Não só decorado, nós também criamos as nossas formulinhas, às vezes, e acabamos fazendo meio no piloto automático. Ou ainda fazemos a prece pensando na lista do mercado. Ou ainda fazemos a prece pensando que precisamos disso e daquilo, de coisas do dia a dia, esperando que a espiritualidade, Deus, Jesus, forneça aquilo que queremos. Essas preces são as chamadas horizontais, são os anseios vulgares. O que acontece? Ela não tem elevação para chegar, não tem aquele fluxo magnético que vai até o Criador. Ela vai ficar por aqui. E ninguém vai ouvir? Vai. Aqueles irmãos que transitam pela Terra vão escutar o nosso apelo. Mas eles não podem necessariamente fazer nada, porque não têm competência para nos ajudar. Talvez até não queira nos prejudicar exatamente, não estou falando de obsessão, mas não podem atender o nosso apelo. É onde a gente escuta expressões que têm fundo de verdade, como parece que a minha oração não passou do teto, não é? Não passou mesmo. Vibracionalmente, ela não foi. Ela ficou por aqui. Mas, quem está por aqui não pode me ajudar, e eu fico com essa sensação de que a prece não foi ouvida.
Os meninos não são surdos, eles só não podem fazer nada. E aí que vem a grande surpresa. Vocês sabiam que a prece pode ser descendente? Olha só, a prece descendente é aquela que nós fazemos quando estamos em desespero. Porque o desespero já é a falta da esperança e a falta de fé. Quando nós estamos desesperados, nós não acreditamos que a solução vai acontecer. Portanto, a fé já foi embora. A esperança foi embora. Muitas vezes, o desespero vem acompanhado do desejo de vingança, do ódio, da raiva. É aquela prece da Scarlett O'Hara, né? E o vento levou. Quando eu cito isso, eu entrego a minha idade, né? É um problema, mas enfim. Lá no filme O Vento Levou, a Scarlett faz assim: Senhor, eu hei de acabar com os meus inimigos, tá? Não é assim? Eu não lembro a frase exatamente. É uma prece que vai subir, carregada de ódio, carregada de vingança, carregada de dor, de mágoa. Quando nós emitimos um pensamento nessa vibração, nós atraímos os irmãos que estão no mesmo diapasão, que têm a mesma vibração mental. Irmãos em dor, irmãos em sofrimento, que nos reconhecendo em sofrimento, nos enxergando, se sentindo enxergados por nós, assim, nossa, aquela moça ela tá sentindo igual, eu vou ficar com ela. Aí passa a nos acompanhar. Aí, além do problema que a gente já tinha, a gente começa a ter uma perda de energia. Acordamos cansados, os problemas aumentam, a gente fica confuso, não consegue tomar decisão, a cabeça fica aquilo embaralhado. O que que acontece? É quando a gente normalmente fala assim: puxa vida, quanto mais eu rezo, mais assombração aparece. Como que eu faço para minha oração ter aquela energia sublime que vai em busca realmente da espiritualidade superior? É essa oração que nos interessa. Nos diz André o seguinte: onde vibra o sentimento sincero e elevado, aí se abre um caminho para a proteção de Deus. A sinceridade, nós olhamos para ela de uma maneira muito rasa. Nós precisamos ser sinceros conosco, precisamos ser sinceros com Deus, com a espiritualidade, enxergar as nossas fraquezas, sem vergonha, sem medo. Isso chama-se autoconhecimento, porque se eu não tiver essa sinceridade, a minha prece não vai ter aquela qualidade fluídica de que ela precisa para se elevar. Simples assim, é uma questão magnética. Lá no Evangelho segundo o Espiritismo, eles explicam para nós que a prece do cristão deve elevar-se aos pés do Criador, da majestade divina, com humildade, com profundeza, num ímpeto de reconhecimento por todos os nossos benefícios recebidos. Quando eu li isso, eu pensei: elevar-se aos pés da majestade divina. Olha a humildade. Será que quando nós oramos, nós elevamos o nosso pensamento reconhecendo que Deus é realmente uma majestade, criador de inúmeros, de tudo que existe, de inúmeros planetas, satélites? Somos pequenininhos num universo gigantesco que nem conhecemos. E dentro do nosso planeta tem um mundo infinitamente pequeno que também não chegamos a não conhecer. E aquilo que conhecemos com a nossa ciência, que talvez seja um fragmento, enxergue um fragmento da realidade, já consegue perceber uma lógica divina absurda em tudo aquilo. Nós tivemos a possibilidade hoje, embora sejamos uma célula, vamos pensar isso, nós somos uma célula dentro desse universo gigantesco. E mesmo sendo célula, e ainda sendo célula, tem um passado atrás de nós, nas nossas reencarnações, aonde praticamos atrocidades gigantescas. Senão, não estaríamos aqui. E aí nós vamos fazer uma oração para o Pai.
e não vamos enxergar nele a majestade que ele é, que nos oportunizou hoje levantar da cama, caminhar, fazer uma refeição, beijar os nossos amados no dia de hoje. Se nós não tivermos essa gratidão em face de quão pequeno nós somos, nós não teremos força magnética na nossa oração. Porque muitas vezes a gente vai na oração assim: Senhor, eu participo da Feira Amor, da reunião mediúnica, eu assisto palestras, eu leio livros, já está bom de eu ganhar aquilo que eu quero. Isso é humildade? Nós somos pequenos e nós temos muito a agradecer e a recomendar as nossas fraquezas, suplicando ao Pai amparo, indulgência e misericórdia, que é o que Ele já tem conosco todos os dias, mas ainda assim nós precisamos pedir. Porque isso é humildade. É onde Joana nos diz, Joana de Ângeles: não importa a posição do corpo no ato de orar, mas a da alma que se eleva, quanto mais reconhece a sua pequenez. O que que nós queremos? Que a nossa oração se eleve até o Pai, não é? Quando nós oramos, nós não falamos assim: vamos elevar o pensamento a Deus. Significa, vamos assumir a nossa própria pequenez. Quando eu estudei isso, eu falei: nossa, será que eu estou exagerando? Né? Falei: acabei comigo, vou acabar com todo mundo na palestra, isso, né? Puxa vida. Mas eu falei: bom, para comparação, deixa eu ver como que os mentores fazem a prece deles, porque eles são muito mais evoluídos do que eu, conhecem muito mais, então, e moralmente, né, são infinitamente superiores a mim. E eu encontrei um pedacinho, trouxe aqui o pedacinho da prece da irmã Ismália, naquela que ela faz para os que dormem. E ela diz assim: Nós, Senhor, que aqui vos rogamos, fomos leprosos espirituais, cegos do entendimento, paralíticos da vontade, filhos pródigos do vosso amor. Também nós já dormimos em tempos idos nos postos de socorro da vossa misericórdia. Somos simples devedores, ansiosos por resgatar imensos débitos. Irmã Ismália, gente. Acima de tudo, Senhor, seja feita a Tua vontade em todos os recantos do universo e que nos caiba a nós, humildes servos do Teu reino, a alegria incessante de reverenciar-te e obedecer-te para sempre. Isso é humildade. É ter alegria de aceitar tudo o que a vida nos traz, porque é assim que estamos atendendo ao que Deus determinou para nós. Resignação, aceitação. E quando nós aceitamos isso na nossa vida e no nosso sentimento, nós expressamos isso em prece. E a prece, então, se torna absolutamente poderosa. O que mais faz a prece poderosa? Diz Joana de Ângeles: inutilmente gritará a alma em desespero, já vimos isso, rogando soluções para os problemas que lhe compete equacionar. Não adianta pedir que os problemas sejam resolvidos, que as dificuldades saiam da nossa vida. Elas estão aqui para que a gente nos desafie, para que aprendamos. E para isso nós podemos pedir o quê? Coragem, força, serenidade para passar pela dificuldade. Boas ideias, não sei o que fazer, o que eu faço, Senhor, me dá uma boa ideia. Compreensão, por que será que o outro agiu assim comigo? Aceitação, Senhor, essa situação eu não posso mudar. Então que eu aceite, sem sofrer tanto, né? Sofrimento é uma opção nossa. E fé, fortaleça, Pai, a minha fé, porque sim, nós deixamos a nossa fé enfraquecer no dia a dia. E não é pecado assumirmos isso. Senhor, hoje eu estou me sentindo tão distante de você, da espiritualidade, dos mentores. Estou grudada no chão. A gente tem que ter essa sinceridade. Ajuda a fortalecer a minha fé. E Jesus disse também o seguinte:
que quando nós estivermos orando, nós precisamos perdoar os nossos irmãos, porque o coração carregado de mágoa interfere em todo o nosso psiquismo, como a gente já viu. E com a atmosfera fluídica pesada e trevosa, nós não conseguimos que a oração se eleve. Portanto, não tem como a oração ser poderosa enquanto o coração estiver carregado de mágoas. É uma questão lógica. Disse também Jesus: vigiem, orem para que não caiam em tentação. O espírito está pronto, mas a carne é fraca. O que ele quis dizer com isso? Nós temos um planejamento reencarnatório e a gente vem preparadinho, bonitinho. Não, eu vou ganhar, vou conseguir enfrentar todas as minhas dificuldades e hei de vencer. Não é assim que eu imagino que a gente venha, né? Cheio de, né? A gente fez curso no educandário, ficamos lá, estamos fortalecidos para a nova vida na carne. Só que quando a gente chega aqui, existem as competições, o status, a pressão social, a necessidade de pertencimento, a carência afetiva, o auto-amor que nós não temos, o desamor. E aí nós somos tentados o tempo todo por aquilo que está na terra. E é isso que Jesus quis dizer nessa parte, interpreto eu. Essa carne é fraca, significa quando estamos na carne, encarnados, somos mais fracos, esquecemos todo aquele nosso, né, propósito e acabamos muitas vezes cedendo a essas pressões. E aí o instrutor Alexandre, na oração dele, lá nos mensageiros, fala um trechinho assim, que eu achei bacana. Arranca-nos do coração, Senhor, as raízes do mal. Liberta-nos dos desejos inferiores. Dá-nos equilíbrio da tua lei e apaga o incêndio das paixões, que por vezes irrompe ainda no âmago dos nossos sentimentos. E puxa vida, um irmão daquela envergadura moral ainda tem paixões que o fazem assim se condoer de tal maneira, imagina a gente. Mas pedimos forças por quê? Porque o mal está aonde? Em nós. E muitas vezes a gente acha que o mal está lá fora. O instrutor Silas, por sua vez, na oração dele, ele fala assim: Pai, infunde-nos coragem para que nossas fraquezas sejam esquecidas. Inflame em nosso espírito o entusiasmo santo para o bem, para que o mal não apague os nossos bons propósitos, para que a gente não caia no vitimismo ou na culpa e acabe sem condições de fazer o bem. O fato de não sermos perfeitos não nos impede de fazer o bem. Que a gente não fique paralisado no vitimismo ou na culpa. Porque se nós ficarmos paralisados no vitimismo ou na culpa, toda a nossa atmosfera fluídica, o nosso sentimento vai expressar isso e a nossa oração não será poderosa. Ok? Bem, resumindo a receita daquela oração sublime que desejamos, ela precisa ser muito humilde, expressar a nossa humildade com sinceridade de coração, resignação em relação às coisas da vida. Vamos pedir o pão espiritual, aquilo que precisamos realmente, perdoar os nossos irmãos para que sejamos mais leves, né? E pedir força, sim, contra os males do mundo, mas principalmente os males que estão ainda em nós, né? E que nos fazem mais trevosos energeticamente. E também pedir força contra as tentações da vida na carne, porque estamos aqui e realmente não é fácil. Alguém reconhece esta oração? Eu vou chamar alguém para mostrar para nós como é essa oração. Seja o vosso nome, que não é do vosso reino, seja feita, Senhor, a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia.
perdoai as nossas dívidas, assim como perdoamos as nossas devedores. Não nos deixei, Senhor, cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque em vosso sangue, o meu Deus, a majestade, a glória, o amor e a bênção, para sempre assim seja. Muito obrigado. O poder, a majestade, a glória, o amor e a bênção para sempre. Que Jesus nos abençoe.